YouTube vai começar daqui a pouquinho. Oi, por quê? Gente, pede pra ela parar de gritar, ela tá atrapalhando minha live. O live vai no YouTube vai começar daqui a pouquinho. Por quê? Vamos lá, time! Vai começar. Vai começar daqui a pouquinho. Por quê? Antes eu quero mostrar os bastidores pra vocês aqui no Instagram. Então, eu vou passar uma vez pra vocês verem tudo como funciona, porque depois eu não vou conseguir ter toda essa uma pessoa seguindo, porque é muito perigoso, é um ao vivo de verdade, galera. É ao vivo de verdade verdadeira. Bom, mas estamos aqui preparados. A gente vai fazer um ensaio pra vocês assistirem e depois a gente faz o valendo diretamente no YouTube, tá? A gente atrasou um pouquinho no YouTube, mas foi por um bom motivo, pra vocês assistirem o backstage aqui. Ai, meu olho tá vermelho. Pra vocês assistirem o backstage, ok? Preparem. A música já tá no Spotify pra quem quiser escutar. Eu vou dar o telefone aqui na mão de Marina Morena. Não revela muita coisa. Nossa. Você vai... Aproveita que você é a musa digital influencer. Olha, gente, que lindo! Minha casa tá um auê. Se eu quiser vender, depois eu tô ferrada, gente, com minha casa, porque... Ferrou. O que que é? Nada, segredo. Tá. O que que é? Oi! Olha as meninas! Rio de Janeiro tá fazendo frio, né, galera? Gente, tá maluco. Tem Jorge Versilo, Pablo Vittar. Tá uma loucura esse Jojo todinho. Vou botar Jojo do lado do Jorge Versilo. Vai ser uma mistura muito crazy. Nosso cameraman, nosso diretor. Eles fizeram Downtown. Ele fez Downtown. Ele fez... Também. Fiz Downtown também. Ih, é, caraca. Fiz Downtown, a versão do Spotify também. Ele fez Bang. Essa mina é louca. Ele não fez Bang, mas os dois fizeram juntos. Essa mina é louca. Paradinha. Então tá, a gente vai passar uma vez pra vocês verem o ensaio. Marina não vai descer agora, se desce depois. Ah, tá, vou descer depois. Vai ter um ensaio live? Não, mostra ainda o chão colorido do segundo andar, não. Não, mostra tá sua bom. Face. Ui, minha face? Vamos lá. Oi, gente, não, minha depois, face. Não sei. Mostra as revelações depois. Tá. Passa por onde os bailarinos estão passando por trás, pra galera ver o making of. Ah, deixa eu contar uma coisa muito legal, gente. Virei. Deixa eu contar uma coisa muito legal. Olha meu óculos, que lindo. Os gringos, a gente tem uns gringos que fizeram a música, o Develop, Fuego, Justin Quiles. Eles não puderam vir ao Brasil, há só alguns que vieram pro Brasil. Os que não vieram estão fazendo uma festa lá em Miami. Então a gente vai colocar eles no próximo, quando for ao vivo. A gente vai colocar eles pra assistir junto com a gente, pra provar pra vocês que é ao vivo e etc, etc. Beijos para Develop, beijos para todos os compositores da canção. Vamos! Ó, aqui vamos começar. Tem que sair daqui. Prepara. Aqui vai rodar tudo, tá? Qual é o caminho dele? Ele vem pra cá e ele vai dessa aqui. Tá. Todo mundo na posição, por favor. Atenção. Vai câmera. Câmera rodando. É, agora tem que sair. 3, 2, 1, foi!
deixa passar. Esse foi um ensaio pra gente combinar tudo. Agora...